Fala, apaixonados pelo futebol, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está vendo mais este vídeo. Agora falando de Botafogo e Bragantino. Bragantino e Botafogo que disputaram ontem uma vaga na fase de grupo da Libertadores. Deu o Botafogo mais uma vez, deu o Júnior Santos, que é a estrela solitária do Júnior Santos. Brilhou novamente, 4 jogos, 8 gols, média 2 gols por jogo. Cara, é muito bom. Bragantino foi a decepção para muitos torcedores, mas o rendimento do Bragantino em casa foi muito péssimo, muito fraco. Um jogador a mais, não conseguiu agredir, chutou muito pouco ao gol. E no segundo tempo houve uma reação, depois teve um jogador a mais, mas não conseguiu superar o Botafogo, que já tinha um saldo do primeiro jogo 2-1, e deu o Botafogo. Infelizmente o Bragantino não conseguiu passar mais uma vez de fase, e agora é juntar os cacos e ver o que errou para melhorar na próxima temporada. Os créditos desse vídeo ao Redação Esporte TV da Globo. Deixe seu joinha e seu like para ajudar o canal a crescer, dá uma moral, se inscreva e vamos para o vídeo. Fala, Reboli, bom dia. Tudo bom, Barreto? Bom dia. Fala, Marcos, bom dia a todos que acompanham aqui o Redação. Será que agora, a pergunta que não quer calar, né? O Botafogo conseguiu exorcizar 2023? Eu acho que a gente só vai exorcizar 2023 quando parar de falar de 2023. Mas foi uma vitória muito importante para o Botafogo, porque mexe com planejamento. O Bragantino fica mais uma vez pelo caminho e agora na fase de grupos o Botafogo pode talvez botar um pouco mais aí a cabeça no lugar e pensar em voos mais altos nessa temporada. Outra pergunta que fica também, vamos discutir aqui, e o Fábio Matias, hein? Interino? Segue interino? Situações curiosas que mais uma vez o Botafogo vive e que vai ter que responder essas questões o quanto antes, né? Aliás, o senhor John Tex, né, que vai ter que responder isso, porque ele responde tudo sobre futebol, né? Fala, Marquinhos. Bom dia, Barreto. Bom dia, Éboli. Bom dia a todo mundo. É difícil saber se ele vai ser agora efetivado, aproveitamento de 90% quase, né? 88,8%. E dessas máximas de agora 23 ficou no passado, né? Matou o ano. Não sei se matou, não dá pra matar a história, né? Eu acho que se tiver alguma catástrofe pela frente, o ano volta. Mas passou, né? Uma página virada. Não só pela classificação, mas pela maneira como esse mesmo elenco, muito criticado no ano passado, com a justiça que, pelo que entregou, mesmo elenco conseguiu passar uma classificação de entrega, que eu acho que isso é uma crítica muito feita também, como os jogadores estavam se comportando no ano passado, na reta final do Brasileiro. Então esse mesmo elenco, com peças ali, Marçal, que vem sendo muito criticado, jogando bem, um duelo muito interessante com o atacante. Enfim, eu acho que o contexto ajudou muito o Botafogo, uma classificação heróica, né, que jogou muito tempo com um a menos, na casa do adversário. E esse cara aí tá fazendo gol toda hora, né? Já chegou a 8 gols na competição. O Júnior Santos salvou. O Botafogo matou quando tinha que matar. Tinha que fazer o gol para poder, né, se segurar ali com mais tranquilidade. Enfim, a forma como o Botafogo construiu a classificação é mais importante do que, de fato, a classificação em si, eu acho. Já é o artilheiro disparado da Libertadores. E o não meu amigo Flavão, mais, né? Torcedor do Botafogo... É muito gol. Oito gols? É muito gol. O Cano pra no ano passado. Pra qualquer um agora. O Cano foi artilheiro com 13 no ano passado. O Cano é fora da curva, né? Sem que o Fluminense tenha passado pelas fases eliminatórias, né? Então, se ele fizer 5 gols em 6 jogos, que são os protocolares, já passou, já empatou com o Cano. É uma situação curiosa, né? Porque para Libertadores era Libertadores. Sim. Mas é uma vantagem, não deixa de ser. Os jogadores que disputam a pré-Libertadores, passando pela pré-Libertadores, seguindo adiante na competição... Já vão fazer mais jogos. É, né? Estatisticamente. E eventualmente podem fazer jogo contra um adversário mais fraco, como é o caso do Aurora. Alguns jogadores podem fazer 6 jogos antes de começar a fase de grupos. Outros 4, como é o caso do Júnior Santos. Fez 4 e 8 gols em 4 jogos. Mas como eu costumava perguntar sobre jogadores que fizeram 1.000 gols, não fizeram 1.000 gols. A bola passou da rede, o juiz apontou para o meio... Tá valendo, né? Eu acho. O regulamento é claro. É pré-Libertadores, gente. É Libertadores. Gols importantes, né? Como, por exemplo, de ontem. Importantíssimo. Pois é, o gol da classificação. Botafogo não jogou bem ontem, não. Aliás, o Bragantino também não jogou bem. Não. O jogo, tecnicamente, foi fraco. Fraco. Mas aí eu acho que a crítica cabe mais para o Bragantino, né? Sim, porque o Botafogo se coloca numa situação de desvantagem, né? Com a expulsão. Com quanto tempo de jogo? 22, eu acho, né? É a boa parte do... Quase meia hora com a menos. Do segundo tempo. Muita coisa. Sem o Damian Soares. Se coloca ainda com bastante tempo de jogo. Estava 0-0 ainda. Né? A minha crítica é mais a questão técnica. Eu achei que tecnicamente o jogo foi pobre. Mas é lógico que a proposta do Botafogo ela foi muito bem sucedida.
O Botafogo, desde o início, entrou com uma proposta de olhar para a vantagem. É, achei as linhas de marcação muito recuadas, inclusive provocando um espaçamento entre as linhas de marcação e a linha de frente, né? Que começou com o Savarino, Tiquinho e Júnior Santos. Achei muita distância entre esses dois setores, mais um Botafogo lá atrás, muito bem protegido. O Bragantino com a bola no pé foi praticamente que inofensivo, gente. Ah, acordou no final, ali depois que o Damian Soares foi expulso, o Bragantino tentou uma pressão. Mas vamos lá, quantas defesas difíceis o Gatito fez? Aquela última, acho que no último lance da partida praticamente. Foi a defesa salvadora. Essa aí. Ele foi lá e fez a... Aí vem aquele fantasma, né? Ó, o gol nos acréscimos que o Botafogo toma. Dessa vez não tomou, porque o Gatito fez essa defesa. Mas foi uma pressão do Bragantino, sem ideias para chegar ao gol do Botafogo, bola na área. Eu fiquei decepcionado. Aliás, para mim, o desempenho do Bragantino nessa Libertadores, para mim, foi decepcionante. Em todos os jogos, em todos os jogos. O Bragantino foi muito abaixo daquilo que ele mostrou já em outra época, nas mãos do mesmo Pedro Caixinha. Achei muito fraca a atuação do Bragantino e o Botafogo usou muito bem a vantagem. Foi um time muito forte na marcação e que conseguiu fazer o gol da classificação, porque quando sai na frente por 1-0 fica muito difícil para o Bragantino virar, o Bragantino não conseguiu empatar, mas o gol do Júnior Santos sacramenta, na minha opinião, naquela ocasião sacramentou a classificação do Botafogo, numa bola esticada para frente, que era o que o Botafogo estava fazendo. O Botafogo marcava e esticava a bola na frente para o Tiquinho e para o Júnior Santos, ainda mais depois que o Savarino saiu. É, achei que até que o Fábio Matias no final cometeu um erro quando ele tirou o Júnior Santos. Uhum. Eu não teria tirado o Júnior Santos. Mesmo. Quando o cara está iluminado, está nesse momento assim, e é a tua principal opção de ataque, você não tira ele de campo. Mas deu certo. Ó, só uma correção aqui: a expulsão foi aos 5 minutos do segundo tempo. Eu tirei 22. O Bragantino teve bem mais tempo do que isso para. Né? Quase quando foi um 7 de acréscimo. Quase então, todo o segundo tempo, né? Para exercer essa vantagem. O meu amigo Flavão me autorizou a dar feliz ano novo pro torcedor do Botafogo, né? Na qualidade de torcedor do Botafogo. Ele falou, bom, agora sim, 2023 acabou, então feliz ano novo pro torcedor do Botafogo. E pro Bragantino, Alexandre Losetti, o que vai ser essa temporada? Volta mais ou menos ali para aquele trilho do planejamento, que a gente tava dizendo, né, as coisas aconteceram um pouco cedo demais pro Bragantino, agora tá tudo um pouquinho mais equilibrado com a Sul-Americana. Bom dia. Bom dia, Barreto. Bom dia, Marquinhos. Bom dia, Éboli. Todo mundo que está com a gente. Cara, o Bragantino é, de fato, uma decepção nesse começo de ano, se a gente considerar o ano passado, né? O grande trabalho do Pedro Caixinha no Campeonato Brasileiro, no segundo semestre. Mas a gente pode... para o torcedor do Bragantino, ficam dois alentos. Primeiro é, de fato, a Sul-Americana, e aí é uma questão mais do clube. O clube comemorou muito o fato de ter passado pela primeira eliminatória e ter garantido o calendário do ano, porque se perde para o Águilas Douradas e passou nos pênaltis, né? Perdão, correu um sério risco ali de ser eliminado, não teria nem a Sul-Americana para disputar, agora vai ter, garante um calendário internacional e para o clube, para as pretensões da franquia, da parceria, isso é importante, embora evidentemente a Libertadores fosse muito melhor. O segundo alento, esse sim o torcedor pode puxar um pouco mais, é que no ano passado o Bragantino também foi muito mal no primeiro trimestre, embora tenha sido semifinalista do Campeonato Paulista e perdido a vaga na final nos pênaltis para o Água Santa, eliminação muito precoce na Copa do Brasil, um time que não vinha jogando bem e que cresceu demais no Campeonato Brasileiro. Para a gente entender um pouquinho do jogo de ontem e dessa sequência do Bragantino já vindo do ano passado, eu tô com o Éboli, eu fiquei decepcionado com os dois times. Acho que justifica-se o Botafogo pós-expulsão, aí passa a ser uma atuação louvável e até melhor do que quando tinha 11, na minha opinião, em alguns aspectos. Mas acho que o Botafogo e o Bragantino, principalmente, podiam ter feito muito mais coisas no primeiro tempo, pensando na classificação. Né? Não é aquele grande jogo que nos deixa com a sensação de times que entregaram tudo. Acho que os dois entregaram muito menos do que podem. E aí depois o Botafogo com 10 é outra história. Mas tem uma entrevista muito boa do técnico Pedro Caixinha no quadro Abre Aspas aqui do GE.Globo, feita pelo Bruno Cassucci e pelo Danilo Sardinha, que é nosso repórter lá em Bragança Paulista. E o Caixinha fala uma série de coisas que a gente pode enxergar no jogo de ontem. Uma delas é sobre como frustra a ele e a comissão técnica dele o fato do Bragantino não reagir bem em jogos decisivos, não só de mata-mata, mas ele lembra que o Bragantino teve a chance, por exemplo, de assumir a liderança do Campeonato Brasileiro na reta final do ano passado e não venceu seus jogos e teve uma sequência ruim
atribui-se à inexperiência do elenco, claro, à juventude, ao fato de ainda ser uma camisa que não disputa historicamente com Palmeiras, Botafogo, Grêmio, Flamengo, Atlético, os outros candidatos aí ao título do ano passado. Mas ele fala muito sobre isso e ontem foi mais um exemplo. A outra coisa que ele fala me deixa uma pulga atrás da orelha, porque ele até associa em relação à Red Bull, né? Não, a nossa parceira é uma marca de energéticos, de bebidas energéticas, então nós precisamos ter um time enérgico, um time que agride. Isso é fato, assim, quando eles vão entrevistar o treinador, eles querem associar a imagem do time à imagem da empresa, no mundo inteiro, não só nessa franquia brasileira. Mas eu acho que o Bragantino, às vezes, é um pouco enérgico demais. Eu acho que o Bragantino insiste num tipo de jogo que nem sempre é produtivo. Ontem, por exemplo, tirando o fato, aí é uma outra decisão estratégica, né, de forçar muito o jogo pelo lado direito com o Elinho para cima do Marçal. É um time que falta cadência, falta um pouco de trabalho de bola, né? As posses são muito curtas, o time vai para tentar definir toda a jogada muito vertical. É legal você ser vertical, mas acho que você precisa ter um pouco de variação e eu não tenho visto essa variação no Bragantino. Tem alguns desfalques que pesam nisso, né? O Lucas Evangelista não jogou e para mim ele foi o melhor jogador do time no ano passado. O Matheus Fernandes está voltando agora de lesão, mas o fato é que o desempenho foi muito pior do que no ano passado. E no fim das contas, acho que foram dois jogos abaixo, mas o Botafogo foi o melhor time. E aí você vê muito no Bragantino, né, Lozete, essa coisa da pressa, né? Como é um time que tem esse DNA de tentar resolver rapidamente tudo, uma coisa é você jogar em velocidade, outra coisa é você jogar com pressa. Quando você joga com pressa, você está muito mais próximo do erro, né? Porque você fica um time afobado. Foi o Bragantino ontem, com a bola no pé, com um jogador a mais, tentando resolver de qualquer maneira e errando muito, e esses erros facilitaram muito a marcação do Botafogo. E tem uma situação que eu acho que o que falta ao projeto do Bragantino, na minha opinião. Porque é um projeto, olha só, eu não vou desmerecer aqui a história que tem o Bragantino, né? Não é um time de primeira prateleira do futebol brasileiro, mas é visto muito ainda pelos jogadores, a sensação que eu tenho, como um clube de passagem. Uma passagem bacana, agradável, segura, do ponto de vista profissional, um local extremamente seguro para você trabalhar, né? Um projeto muito bem definido, mas os jogadores enxergam como um clube de passagem. Então, é difícil de ver protagonistas vestindo a camisa do Bragantino. Do meio para frente, o Bragantino não tem protagonistas, né? Então, acho que falta esse peso para dar aquele passo adiante e colocar o Bragantino na disputa, de fato, pelos títulos. Porque senão fica um time ali de meio de tabela, de boa campanha, né, de boa pontuação, mas o passo além para alcançar os títulos ainda falta ao Bragantino. No ano passado teve um pequeno ajuste no... Não sei se pequeno, teve um ajuste no projeto, né, Lozete? No sentido de trazer jogadores mais experientes. Uhum. Né? Não era ainda... uma questão de qualificação do elenco. O Éboli está falando de ter mais protagonistas. Uhum. Mas mais peso. Alguns jogadores com mais idade, com mais rodagem, foram contratados também para ajudar o time a enfrentar situações como essa, né? De brigar pelas primeiras posições do Campeonato Brasileiro, de passar por uma fase eliminatória de Libertadores. Né? Porque talvez... ele produz jogadores, Barreto. O Bragantino está produzindo jogadores, está lançando jogadores no mercado. O Flamengo pode fazer uma zaga hoje produzida pelo Bragantino. Léo Ortiz e Fabrício Bruno. Né? Então, assim, ele produz. Mas eu acho que para você brigar por título, tem que ter uma mescla. Você tem que ter mais gente, algumas peças mais pesadas nesse elenco do Bragantino. Agora, eu não sei qual o tamanho do orçamento, né? Até que ponto o projeto prevê isso. Mas, mais uma vez, ficou pelo meio do caminho. Eu acho que o Lozete falou um nome. Desculpa, Lozete. Até para te passar, que eu acho que o nome que faltou nesses dois jogos contra o Botafogo, Lucas Evangelista. Não é o principal nome do futebol brasileiro, não é, mas acho que o Bragantino, ele dita o ritmo. O Bragantino foi inoperante nesses jogos contra o Botafogo. Parecia que teria mais... O jogo de ida, que foi o primeiro jogo, também não foi um jogo exuberante, nenhuma das partes. É que ontem esperava-se mais pelo contexto, né? Pelo contexto de um time ter que fazer resultado em casa... E o Botafogo, na teoria, ter mais elenco, ter mais time, ter mais bola. E nenhuma das duas situações se concretizou. Mas eu acho que a falta do Evangelista é catastrófica para o Bragantino, porque é ele que opera ali, ele que orquestra aquele jogo ali. E ficar sem ele é muito ruim.
O Bragantino finalizou pouco ontem. Só que foram finalizações, como você falou, atabalhoadas, sem muita criação de uma ideia de jogo. Foram 16 finalizações, sendo 6 no alvo. Seis aí teve gol, trave, só. Teve Gatito, né, operando ali no final, um milagre. Mas o jogo em si foi um jogo muito... Eu achei um jogo nervoso. Um jogo das duas equipes nervosas, com estratégias bem definidas, né? O Bragantino tentando atacar pelas laterais, o Elinho muito em cima do Marçal, foi um duelo até interessante durante boa parte. Achei que o Elinho fosse ganhar a maioria, mas o Marçal depois se encontrou muito com a zaga, com o Lucas e o Barbosa reforçando a zaga ali atrás. Barbosa foi muito bem nos combates também, especialmente aéreos. Mas mesmo com a estratégia definida de Botafogo podendo sair um pouco mais à frente, usando a velocidade do Júnior Santos, não teve jogo. Foi o nervosismo que tomou conta. Mas voltando ao que o Lozete falou, quando citou o Evangelista, para mim era onde eu queria chegar. A ausência dele fez toda a diferença para o Bragantino. Do Botafogo, não tem nada a ver com isso, pôde também se beneficiar da ausência do Lucas em campo ontem. Aquele primeiro trimestre muito ruim, e ele foi artilheiro do time no ano passado, é o artilheiro do time nesse ano. Sem ele, talvez, o time não tivesse ido à Libertadores, não tivesse feito um grande brasileiro. E fica a curiosidade para saber qual vai ser a resposta agora, né? Se o time vai tentar encontrar um novo Eduardo Sacha, ou se é uma questão mesmo de ajuste de modelo de jogo. Agora, De novo ele, Júnior Santos. Esse cara foi responsável pela classificação do Botafogo para a fase seguinte da Libertadores. E tá aí, mais uma missão cumprida, página virada, Botafogo está de volta à Libertadores. Mas eu achei um futebol muito fraco, tecnicamente, entre Botafogo e Bragantino. Talvez seja o gramado, o campo que estava meio danificado. Importante que passou de fase, com um jogador a menos. Júnior Santos fez o seu golzinho salvador aí, que evitou os pênaltis. E agora é torcer para o Botafogo na fase seguinte, fase de grupo da Libertadores. Espero que gostem do vídeo, deixe seu like, seu joinha para ajudar o canal a crescer e se inscreva para dar uma moral e até o próximo vídeo.